Apoio Construtora Paixão. Um novo conceito de viver bem. Primeira boia obrigatória, passar com o braço esquerdo entre a boia e a praia. Segunda boia obrigatória, boia vermelha. Tá vermelha, redonda lá no final. Todas as outras boias são de orientação. Elas estão bem posicionadas para vocês passarem próximo. Sem encostar na raia, por gentileza, tá? Pode parar, André. Pode parar. Caiacos a posto. E aí, preparado? Completamente. Reventou até a buzina. Valeu a largada do 3 mil metros. Segunda etapa do circuito Mercosul. Percurso reto. Então o percurso foi triangular. Quando chegamos, estava uma piscina. Décima primeira travessia de Bombinhas. A prova está com 32 minutos. A primeira metade estava bem tranquilo, assim, na volta, é que tinha um pouco mais de vento contra, mas pouca coisa, assim, não trabalhava. Professor Luiz Gubelmo! A dificuldade maior é a temperatura, está um pouco quente, e a volta, após o retorno na boia vermelha, esquenta muito, então tem uma dificuldade grande com relação à termorregulação. E a volta também tem uma correnteza, tem muita marola. Essas são as duas principais dificuldades da prova, mas o mar está muito bonito, o dia está lindo, foi maravilhoso. Foi difícil. A última que eu nadei foi 1500. Se ela falta treino, ela chora muito, muito. Vou nadar 200 metros e eu já tenho 15 medalhas de ouro, 10 de prata e 2 de bronze. Camila Gradoski, do Clube Curitibano. A gente apoia muito.
treinam todo dia, não perdem treino, são super dedicadas. A Gabriela Vivi vai pro Brasileiro agora em Fortaleza, na semana que vem. A Camila também logo vai competir, né? Já tem 26 medalhas e ela tem... Quantas tem? 100. 100 e poucas já. Eu acho que é o melhor presente do mundo. Melhor investimento, melhor presente do mundo. Não tem coisa mais gratificante e elas estão no caminho certo, graças a Deus. Depois da tempestade que nós tivemos ontem, hoje o dia nos recebeu demais. Uma piscina, bombinhas está uma piscina. Os atletas, os 203 inscritos até agora, a maioria já completou a prova, como a gente pode ver. Os últimos estão chegando agora, são 203, nenhum até o momento foram resgatados, todos estão chegando até o momento. E amanhã a perspectiva são 800 atletas nas águas de Bombinhas. Amanhã teremos três provas, 1.500, 750 e 200 metros para criancinhas de 4 a 10 anos. Então amanhã o show vai ser bem melhor. A Eco Brasil, TV Eco Brasil vai estar aqui cobrindo também. Mais de 4 mil pessoas nas águas paradisíacas de Bombinha. Apoio Construtora Paixão, um novo conceito de viver bem.